Agora deu pintadinho, tá por cima, boy. Agora deu pintadinho. Você tá com peixe? Não, tô com ração. Porque não é meio de nada, o piau é meio retinho, né, gente? Tô com ração. Não, mas não brigou, não. Vou ter que trocar pra ração, né? Talvez é piau, não, pô. Hã? Ah, agora brigou, aqui na beira brigou. Deixa eu tomar uma linha pra fazer a filmagem? Toma aqui sim. Aô, galera, tá aí, ó. Tá muito molhado aqui fora, olha a chuva. Não, a chuva aumentou. Uhul. Peguei. Mainá, peguei, Mainá. Ô, Mainá. Peguei. Oi. Aqui pega, pô, ele não pega não. Aqui é profissional. Só briga na beira, é? Olha o tamanho disso, tem nem vergonha? Pô, mas tem 2 quilos? Se der 2 quilos, passa perto. Ai, vai lá, cara, porque tá filmando. Se der 2 quilos, passa perto. Olha lá, maluco. É outro tambaquizinho, saco maior. Não, não, olha, tá tomando frição, hein? É, o daí, bicho. Não é isca de peixe, boy? Vai enroscar aí. Vai pra debaixo da rama. Você tem que ir pra lá, pra ele ir pro outro lado.